Bonitos. Vocês todos têm uma larga trajetória na música regional aqui do estado, né? E acredito que todos têm uma passagem e várias passagens pelos festivais. Vocês acreditam ou ainda acreditam que o festival, os festivais, sejam um caminho para revelações musicais, um caminho para os músicos se criarem dentro do festival? Matheus. Eu acredito. É? É, que eu surgi daí e todo final de semana a gente vê um monte de gente surgindo e vários talentos, compositores, músicos e até às vezes gente que trabalha com outras coisas, em outras áreas, mas é muito estudiosa, tem muito talento e vai nos festivais e sempre apresenta coisas boas aí para a cultura. Vocês acham que então que os festivais ainda têm um papel importante na música do Rio Grande do Sul? É importante, é um espaço, né? O festival acaba sendo um laboratório para os compositores, para os arranjadores, para os instrumentistas, né? E o Teixo pode falar melhor, que o Teixo está um pouquinho mais tempo que nós aí, né? Mas eu acho que vem melhorando, né, velho? Vem a qualidade musical, vem crescendo, o pessoal vem estudando, vem se aprimorando, né? Eu acho que... O Teixo deve ter, assim, umas duas músicas gravadas em festival, né? Olha, não, o Matheus falou certo, o Paulinho também. Direciona bem o microfone. Mas eu acho que os festivais têm que olhar de uma outra forma, de uma outra forma. Porque não pode afunilar, sabe? Só festival. Acho que, na verdade, nem é o festival que tem que olhar diferente. O artista tem que se olhar diferente, tem que abrir outras portas que estão na frente e tem que ter a coragem de botar a mão na maçaneta e abrir as portas. O festival é uma porta. É a primeira porta. É uma porta importante. Então, não é uma coisa que pode ser decisiva. Pro resto da vida do músico, não, né? Pode ser, não pode se tem tomar que ter um crescimento. Isso como um objetivo de carreira, né? Eu acho que ele é importante à medida que ele vai mostrando talentos novos, né, por aí. E isso tem acontecido, tem renovado bastante, tem instrumentistas maravilhosos aí com menos de 20 anos. Então a gente tem que valorizar isso aí, né? Tá bueno. E pergunta agora para o grupo: por que Picumã? A vida não está fácil. Explica, né, o que é Picumã, para começar. Né? A gente anda numa fumaceira bárbara, né? Faz tempo. Né? E só o que nos resta mesmo de palpável é a Picumã. É o que vai ficar para o resto da vida também. Né? Picumã é carbono puro, então nós vamos ter que lapidar esse carbono. Dani, Terreira, Matheus, Paulinho, Teixo, grande alegria receber vocês aqui no Galpão Nativo. Muito obrigado. E a gente encerra o programa com mais música do Instrumental Picumã. E já marcamos novo encontro no Galpão Nativo na semana que vem, aqui na TVE, a TV pública do Rio Grande do Sul. Até a volta!